rapaziada. Começando o primeiro bike vlog do canal. Primeiro bike vlog, mano. Estamos indo pro trampo, rapaziada. Tô colando ali no colégio. Tenho física, mano. Física de manhã, mano. Agora deve ser umas 8h50 da manhã. Mas isso aí, né, mano? Tem uns bagulho que tem que fazer, não adianta. Vou fazer essa rótula aqui, mano. É, mano, o bagulho é louco mesmo, mano. Vou descer aqui, rapaziada. Então, mano, quem não é inscrito no canal aí já se inscreva, mano. O bagulho é louco aqui, entendeu, mano? O bagulho aqui é chave, ó o pulo, ó o pulo. Ah, moleque, nós rampemos também, mano. Nós também rampa, tio. Você é louco, cachorro. Vamos lá.